O município de Xorroxó está localizado no sertão da Bahia, em pleno polígono das secas, micro-regiões homogêneas das corredeiras do São Francisco, com 305 km quadrados. Tem um clima semiárido, vegetação típica da Caatinga, com temperatura média de 30 graus. Atualmente, o município de Xorroxó tem cerca de 11 mil habitantes. A distribuição da população é bastante dispersa e predominantemente rural, concentrando nos distritos de Barra do Tarraxil, Várzea da Ema, Caraíbas e São José, que são as comunidades de maior população deste município. A agropecuária se resume a lavouras de subsistências e da cultura do feijão e do milho. Também a criação de caprinos e ovinos, e ainda se destaca como as principais fontes de renda da região. Porém, o volume da produção está diretamente condicionado pelo volume da chuva na região, o que nos leva a imaginar que o município encontra-se com a economia bastante fragilizada neste tempo de longa estiagem. Como alternativa de produção, o município também desenvolve a cultura irrigada, a exemplo do coco e cebola, e a pesca de subsistência através da colônia de pescadores. O comércio é feito principalmente nas feiras semanais, nas quais tudo é vendido e comprado. Além dos comerciais ocorridos nos dias de feira, existem os comerciais de gênero atacadista e varejista. Este município também integra a bacia hidrográfica do Rio São Francisco e teve o maior distrito de Barra do Tarraxil inundado pelas águas da represa de Itaparica, que teve sua comunidade reassentada pela Companhia Hidrelétrica do São Francisco, CHESF. Estamos aqui na frente do cemitério velho, que foi construído por Antônio Vicente Mendes Maciel, conhecido como Antônio Conselheiro, que deu início à construção desta obra no ano de 1877, nas margens do rio Macururé, conhecido como Riacho Grande. Paralelamente à construção desta obra, Conselheiro iniciou também a construção da igreja no distrito de Xorroxó, na época município de Curaçá. Pode-se afirmar, sem sombra de dúvida, que a construção deste templo durou 8 anos, tendo início no ano de 1877 e sua conclusão no ano de 1885, como mostra a fachada da igreja. Estima-se que por aqui viviam 8 famílias. Atualmente, o município de Xorroxó conta com aproximadamente 11 mil habitantes. Xorroxó atravessa um período de grandes modificações. A Prefeitura Municipal, nos últimos 12 anos, vem implantando políticas públicas capazes de trazer benefícios, sobretudo para as populações menos favorecidas. Hoje é possível perceber uma Xorroxó mais confiante em seu futuro. É possível perceber no rosto das pessoas a marca da esperança e a crença em dias melhores para todos. O trabalho desenvolvido no município é, sem sombra de dúvidas, fruto do empenho de uma equipe que acredita na força do trabalho e possui uma fé inabalável. E, acima de tudo, é comprometida com o povo desta terra. O banheiro da gente aqui era de vara de matar cabra. A gente tomava banho, tinha momento que se desse um redemoinho, carregava tudo e a gente ficava no meio do tempo, né? Era muito ruim, mas agora tá bom. Não, é verdade, isso aí é verdade. Agora esse banheiro aí é coisa muito chique. Era a vara de matacaba, foi que nós já viramos e tomamos banho. Olha aí, tá vendo? Não é nem para se comparar. A coisa aqui é chique. A gente que vive aqui numa situação dessa, né? Ganhar um banheiro desse tá feliz. Não é verdade? Muito bem, muito obrigado, viu? Dentre inúmeras obras de ações do governo, destacamos reorganização dos órgãos públicos, negociação de débitos públicos, ajuste de contas e solicitações, várias articulações com o governo do estado, sobretudo para a liberação de recursos para saneamento e obras nas BA 110. Várias obras de saneamento básico, como recuperação das estradas Barra Xorroxó, aquisição de máquinas através do PAC 2,
recuperação de calçamento na sede do município e nas comunidades, recuperação e ampliação de postos de saúde, quadras de esportes, praças e melhoramento da água pública na cidade, reforma e ampliação de escolas, urbanização de praças e ruas do centro e distritos, investimento na formação e incentivos de melhoria na classe dos profissionais em educação, incentivo e apoio aos programas educacionais do governo do estado e federal, melhoramento no transporte escolar, realização de vários torneios e campeonatos de futebol e outras modalidades de esportes escolares, valorizando e incentivando cada vez mais o esporte no município. Realização das feiras tradicionais e culturais nas escolas municipais. Melhoramento e apoio aos programas do governo federal e estadual, como Bolsa Família, o CRAS, ProJovem, PET, Conselho Tutelar, adesão ao Programa de Apoio ao Combate à Exploração à Criança e Adolescentes e ao Plano Nacional dos Direitos de Pessoas com Deficiência. 21 famílias serão beneficiadas com o projeto de substituição de casas de taipa por alvenaria. Mais de 100 famílias receberão sua casa própria no distrito de Barra do Tarraxil, pelo projeto Minha Casa, Minha Vida. Recuperação de todas as estradas vicinais dentro do município e recuperação de barragens com recursos próprios. Instalação do balcão do milho com a Conab, através da SEAGRE, com a venda direta para pequenos agricultores do município. Aquisição de 218 cisternas através da Codevasf. Contratação de mais de 20 carros-pipas. Arborização de praças no município. Convênios e parcerias com órgãos governamentais para melhorar a qualidade de vida e a produção dos pequenos agricultores do município. Aquisição de veículos para assistência às comunidades rurais. Contratação de mais médicos e enfermeiros para os PSFs da sede e dos distritos. Apoio e manutenção das ambulâncias do SAMU. Casa de apoio com carro para dar apoio às pessoas que vão fazer tratamento nas cidades de Salvador e Juazeiro. Xorroxó é contemplada com o programa Mais Médicos do Governo Federal. Reforma e ampliação da maternidade em Xorroxó. A Semana do Meio Ambiente já faz parte do calendário anual do município de Xorroxó. Este ano, a segunda semana do Meio Ambiente, com o tema Repensar é Preciso, teve a sua abertura oficial no distrito de Barra do Tarraxil, reunindo estudantes, a comunidade e autoridades convidadas. Na programação oficial, teve a inauguração da ampliação e reforma da Escola Bento Freire de Souza. Também a inauguração e ampliação do posto de saúde Mãe Teca e ainda a inauguração do Centro Administrativo de Barra do Tarraxil. Além dessas inaugurações, também teve a criação do Departamento de Esporte da Secretaria Municipal de Educação e a entrega de materiais esportivos aos estudantes. O secretário de administração e coordenador do evento, o engenheiro Marcos Vinícius, destacou a importância do envolvimento de todas as secretarias para poder alcançar os objetivos propostos no planejamento, falando que é preciso realmente uma mudança de pensamento com relação às questões ambientais do planeta e que as mudanças têm que partir de dentro de cada um de nós. A prefeita Rita Campos abriu esta Semana do Meio Ambiente em grande estilo, aproveitando as inaugurações para plantar árvores no distrito de Barra do Tarraxil. Em seguida, desejou a todos os funcionários e munícipes uma excelente semana. Nos estandes, as equipes de educação, saúde e assistência social realizaram diversos atendimentos à população. Além dos atendimentos, também foram distribuídos materiais de conscientização, preservativos, apresentação também de insetos transmissores de doenças, a campanha contra a dengue e orientações sobre escovação e distribuição de escovas dentárias. E assim, a caravana do meio ambiente percorreu os principais distritos do município de Xorroxó. Secretários, setores, funcionários, de uma forma geral.
e pessoas da comunidade que nos dão força e coragem para a gente avançar cada vez mais, obtendo sucesso e realizando nossos sonhos. Sabemos que muito já se foi feito por Chama Choca e sabemos que podemos, com coragem, determinação e força, buscar e fazer muito mais para que as pessoas, todas as pessoas, tenham uma vida com mais qualidade e que tenham prazer em morar em nossa cidade. Nossa querida Chama Choca, este ano está completando 60 anos de emancipação política. E nós a tratamos como se ela fosse uma adolescente pronta a desabrochar para a vida e que ela se torne uma das melhores cidades do estado da Bahia para se viver. Parabéns, Chama Choca, pelos seus 60 anos de emancipação política e que o nosso querido e amado padroeiro, seu Bonfim, nos abençoe. Assim é Xorroxó, uma pequena cidade cravada no meio do sertão baiano, que tem um povo que, mesmo em frente às adversidades naturais, consegue celebrar a vida e manter viva a chama da esperança. E assim, com muita luta, vem transformando sonhos em realidade. Xorroxó comemora 60 anos de emancipação e desafios, com muita dignidade e desenvolvimento. Na terra conselheiro outrora, construiu o grande templo com amor, para que esse povo sofrido elevasse preces com fervor. Xorroxó és amada e querida por teus filhos que cantam a glória dos vultos que aqui passaram, marcaram seus nomes na história. Ao redor da majestosa igreja, aventureiros vieram habitar, compondo os teus com certeza, que tua história estão a cantar. O teu nome os índios formaram, da água do riacho impetuosa, que forte vai para o rio com os sonhos da terra saudosa. Longe que um teu filho esteja, não esquece a vida em teu seio. Uma bela fase da história.